E a gente começa com a repercussão da queda do andaime que causou a morte de um homem ontem na cidade de Cabedelo. O corpo dele foi enterrado hoje em Alagoa Grande. E o Centro de Referência em Saúde do Trabalhador vai investigar as causas desse acidente. Vanessa Braz está ao vivo com mais informações. Coloca a Vanessa aqui. Boa noite, Vanessa. Oi, Karine, boa noite para você e a todos que nos acompanham. Exatamente esse acidente, Karine, foi registrado ontem em Cabedelo. Esse trabalhador teria caído de um andaime de aproximadamente a uma altura de 7,5 metros de altura. E como você disse, quem está acompanhando esse caso, além do Ministério Público do Trabalho, é o Sereste, que é o Centro Regional de Referência em Saúde do Trabalhador. Eu vou conversar agora com o diretor daqui do centro, que vai explicar para a gente de que forma o Sereste está acompanhando e investigando esse caso específico de Cabedelo. Boa noite. Boa noite, Vanessa. Minha solidariedade à família, né, do trabalhador que veio a óbito. É, o Centro de Referência ele vem atuando com um processo de investigação através de uma equipe técnica que já deu início, né, à investigação do acidente de trabalho, identificando as causas que contribuíram para este óbito, né, identificando aí a negligência, a imperícia e imprudência frente à utilização das normas de saúde e segurança do trabalho. É, com relação a um outro caso, Karine, que foi registrado hoje na região de Tabatinga. Um homem, ele estaria trabalhando em uma construção, inclusive, esse caso, ele está como destaque no portal T5, ele estaria trabalhando numa construção utilizando uma betoneira elétrica, que faz o movimento, né, do cimento, faz o manuseio ali do cimento, quando a tomada teria caído numa poça d'água e ele acabou sendo eletrocutado. O SAMU chegou a ser chamado, mas no local constatou-se o óbito. E esse caso também deve ser investigado pelo Ministério Público do Trabalho e o Sereste também deve acompanhar, não é? A partir de segunda-feira vocês devem iniciar essa investigação? Isso, nós estaremos deslocando a equipe técnica para o município do Conde, a fim de levantar as informações acerca desse acidente de trabalho, identificando quais foram as negligências que contribuíram para que esse óbito viesse ocorrer. Essa negligência, geralmente, ela pode ser por parte da empresa, como também do trabalhador? Geralmente, a negligência se dá na não observação das normas de saúde e segurança do trabalho, que é competência do empregador exigir o cumprimento dela. E o trabalhador tem que ser observado, monitorado, para que essas normas ela seja cumprida também junto com a empresa. Ok, muito obrigada, Kleber, pelas informações. Karine, volto com você aí no estúdio. Obrigada, Vanessa, pelas informações. Olha, gente, todo o ambiente de obra é considerado...